Salve Rafa, mais um vídeo do canal Família Street 07. Hoje tá eu e o Matheus, a Poli aqui. Nós decidimos tirar a caixa do som do carro pra pintar, fazer alguma coisa. Aí a gente resolveu fazer uma bandeira e vou fazer aí pra vocês verem. Eu vou pintar a régua de corneta também. Vou pintar pra vocês aí e vamos ver o que dá. Daqui a pouco nós vamos começar tipo isolando, né? Pra fazer os detalhes, daqui a pouco nós começa a pintar, aí a gente vai passando pra vocês, nós tá precisando fazer essa bandeira, vamos ver como é que vai ficar, né, Rafa? Mano, vamos ver se vai sair isso, né, mas pelo menos nós vamos tentar, né, Matheus? Vai sair certinho. Tomara. Esse aqui é um Eros 4.5K, esse aqui é um jarrão da Eros, esse é tudo Selênio, Twitter, esse é o nosso som, pra mim tá bom, e vamos fazer aí, vamos ver o que dá. Até daqui a pouco. Fala aí, dá um salve aí, Matheus. E aí, Paulo, dá um salve. Ó, eu não vou ser culpado sozinho, mas se o Matheus já fala, ele tá junto comigo, hein? Se ficar zoado, eles têm culpa também. É nóis, Rafa. É, molecada. Olha o processo aí, ó. O Matheus inventando moda. Meteu umas estrelinhas aí, ó. Vamos ver como é que vai ficar. A gente vai pintar aqui de azul. Vamos ver se essa tinta vai pegar aqui também, né? Aí, ó, já tá certinho. Bem fraquinho pra gente ir dosando, né? Tá bom assim, não tá? Tá verde. Ah, vamos pôr pra ver, vai. Vamos na moralzinha. Então, Rafa, né, tá fazendo finalização aqui da vermelha, da tinta vermelha, né? Vamos pintar aqui, ó. Tá ficando legal. Daqui a pouco nós vamos tirar o durex aqui pra vocês verem. A obra de arte e o Matheus. Vamos ver o que vai dar. E aí, Matheus, você acha que vai ficar da hora? Vai. Obra de arte? A gente fez a parte azul aqui, ó. Colocamos umas estrelas aí. Azulzinha. Aí nós vai chegar aqui no vermelho. Ainda falta terminar ainda. Só dar um setoquinho aqui. Vamos ver o que vai dar nessa caixa aqui. Tá curioso, Matheus? Hã? Não dá pra... Medo de pintar o falante, né, mano? Vamos ver o que vai dar, rapaziada. Aqui embaixo nós vai pintar de vermelho também.
Vamos tirar a fita pra ver, Matheus? Lá tem que esperar secar. Esperar secar mais um pouquinho? Acho que não borra não, mano. Boa. Cadê a máscara, Nato? Põe a máscara. Se printou aqui de vermelho com spray. Aqui nós pegou tinta automotiva, pegamos o verniz vitral misturando o azul. Aí ficou esse azulzinho aí. E pra mim tá indo, tá ficando bom. Só vai faltar um detalhe. O quê? Essa fita aqui vai ficar branca. Não. Você vai ver. Tirou a fita daqui? Tirei. Ah, tá. Tirei a fita e coloquei em cima. Não entendi. Eu pensei que ela ainda tava aqui, ó. Não. Vamos pintar aqui de vermelho, Matheus. Aqui, ó. Esse risco branco, ó. O que você acha? Aqui, ó. Nossa, pintamos o chão. É, rapaziada. Eita, poxa, vamos ver o que vai dar, cachorro. Vamos ver. Sou curioso, não consigo esperar, velho. Vamos ver como é que vai ficar. Calma aí, vamos começar por baixo. Aqui já foi. Cadê o outro lado? Aqui também. Deu uma manchadinha aqui, hein, Matheus? Vamos ver. Ah, perto do que tava, tá ótimo. E aí, você achou o quê? Ficou legal? É, que a caixa já tava arriscada, né? Ficou da hora. Deixa eu tirar uma foto. O que você acha de pintar de vermelho ali em volta? Dentro? Por dentro? É. Pode ser. Pode ser? Vamos pintar? Pode ver? Levanta a caixa assim. Eita, pô, pesado. O irmão tá segurando a lata aqui. Aí, ó, ficou bom. Pôr no Honda Civic lá, pra nós escutar um som mais tarde. Aí, rapaziada, vamos pintar a corneteira agora de azul, mano. Vamos pintar de azul? Partiu pintar de azul. Partiu agora a corneteira. Vou pegar ela lá pra nós fazer o trampo. Daqui a pouco eu volto. É, molecada, partiu pintar a corneteira de azul. Vamos ver como é que vai ficar a obra de arte. Eu sou doido. Tô nem vendo. Só não pode pintar as cornetas, né, mano? Mas o resto nós desenrola.
Esperar secar um pouquinho, né? Da outra mão daqui a pouco. E é isso. Daqui a pouco nós finalizamos o vídeo. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreva. Daqui a pouco eu tiro os que nós isolou ali e mostro pra vocês quando tiver finalizado, certo, rapaziada? É nóis, tamo junto, fui. Até daqui a pouco.